Então, Marius, enfim o encontrei. Tirael, sim, sim, agora eu reconheço você. Eu já devia saber que viajaria disfarçado. Eles estão sempre vigiando. Faz muito tempo que estou à sua procura, Marius. Já estava pensando que você não queria ser encontrado. Me perdoe, Tirael, por favor. Não foi minha culpa. Não foi sua culpa? Me diga, Marius, como não foi sua culpa? O errante. Sim, foi ele. Foi o errante. Meus dias na cidade renegada parecem ter sido há tanto tempo. Eu tentei esquecer meu passado na companhia de outros párias no alto das montanhas, depois do Portão Leste. Vai querer alguma coisa? Eu passava dias lutando contra o sono. Pois quando eu sonhava, as lembranças voltavam. Lembranças do monastério e do mal que o dominara. Sonhos, lembranças. Eu já não sabia mais a diferença. Será que o mal com que eu sonhava havia me seguido? Como ele me encontrou aqui? Como esse pobre infeliz que mal conseguia carregar a própria espada podia ser o terror flamejante que me fez fugir? Ele parecia ter seus próprios demônios que ele lutava para conter. E estava perdendo. Enquanto eu observava, eu me convenci que estava mesmo louco. O terror, a destruição, o mal que eu presenciei. Como explicar aquilo? Seriam os demônios do meu sonho? Ou seriam criações do próprio errante?
que eu o segui? Eu não sei. Por que os sonhos são como são? Só sei que quando ele me chamou, eu tive que segui-lo. A partir de então, viajamos juntos para o leste. Sempre rumo ao leste. Viajamos rumo ao leste. Cruzamos as montanhas e adentramos os vastos desertos das terras feridas. Com o passar dos dias, meu companheiro me contou quem era. Que havia sido um grande guerreiro. Mas que agora carregava um fardo terrível e secreto. Viajamos por uma eternidade, por aquelas terras áridas e ermas. Por quanto tempo? Não sei dizer. E uma nuvem sombria parecia sempre nos seguir, logo além do horizonte. Finalmente, a jornada terminou. Subimos o último monte. Lá embaixo estava nosso destino. A joia cintilante de Lut-Golei, com o grande oceano ao fundo. Acampamos naquela noite. Talvez tenha sido o vento quente do deserto ou o som do oceano, mas pela primeira vez em muitas semanas, eu dormi. Os sonhos, porém, voltaram, mas claramente não eram meus. Eu vi um grande homem, o mago Tal-Hasha. Você também estava lá, Tirael. Lembro que vi você no meu sonho. Os irmãos dele haviam encurralado um grande demônio, Baal, senhor da destruição, que estava à solta. Eles tentaram aprisionar o demônio dentro de uma pedra sagrada. Quando essa solução falhou, Tal-Hasha foi magnânimo e se ofereceu para conter o demônio dentro de si, completando a prisão. Ele instruiu seus irmãos a confiná-lo em uma tumba enterrada na areia, onde ele enfrentaria o demônio por toda a eternidade. Agora você sabe o que eu procuro, Marius. É o meu irmão. Durma agora. Partiremos ao amanhecer. Na manhã seguinte, atravessamos a colina rumo a Lut-Golei. Naquele momento, eu não fazia ideia dos horrores que me aguardavam ali. Sanidade me implorava para não entrar. Mas essa voz era só um sussurro agora. Enquanto descíamos cada vez mais fundo na cripta, comecei a notar uma mudança no meu companheiro. Ele parecia ganhar força. Eu mal podia ver na escuridão, mas meu companheiro parecia saber o caminho. Chegamos finalmente a um grande salão.
ganhando força. Estava perdendo o que restava da sua humanidade. Ele se movia com velocidade demoníaca. E então você apareceu. Pare! A fera aqui aprisionada não será libertada. Nem ele, nem você. Você acabou de condenar este mundo à ruína. Você nem pode imaginar o que desencadeou aqui hoje. Vá para o Templo da Luz, na cidade oriental de Kurast. Lá você irá encontrar o portão aberto para o inferno. Você precisa ter coragem e atravessar esse portão, Marius. Leve a pedra para a Forja Infernal, onde ela será destruída. Agora vá, leve a pedra e corra! Eu fiz o que você me pediu, Tirael. Encontrei o templo dos Zakaro. Nos recantos mais profundos do templo, encontrei uma reunião sombria. Meu companheiro, o errante, Tal Racha, e um grande mal que só podia ser o próprio Senhor do Ódio, Mephisto. Então eu ouvi uma voz como mil agulhas no meu coração. Meus irmãos, finalmente estamos reunidos. O portão infernal está preparado e nossa vitória derradeira está próxima. Que se abra o caminho do inferno. E o mal que outrora foi derrotado renascerá. Sob o disfarce de um homem, ele andará entre os inocentes. E o terror consumirá todos aqueles que habitam a Terra. O fogo cairá dos céus e os mares serão sangue. Os justos serão vencidos pelos ímpios. E toda a criação tremerá perante os estandartes ardentes do inferno. Mortal algum deveria ver o que eu vi ali. O portão está pronto. Agora, meu jovem irmão, chegou a hora de assumir sua verdadeira forma.
retorno, diabo! Lance seus terrores sobre o inferno! Soube mais tarde que ele foi derrotado. E que as pedras das almas foram destruídas na forja infernal. Todas, exceto uma. Eu falhei, Tirael. Não pude fazer o que me pediu. Não consegui entrar pelo portão. Oh, me perdoe, Tirael. Me perdoe. Marius. Entregue a pedra e tudo será perdoado. Entregue-a para mim, Marius. Pode pegar. Pegue. Que bom que tudo isso terminou, Tinael. Veja o que a pedra fez comigo. Você não falhou, velho. Você fez exatamente o que devia ter feito. Contudo, eu não sou o arcanjo Tirael. Não! Fez um bom trabalho, Marius. Agora está na hora de receber a recompensa. O que eu fiz para merecer isso? We'll be right back.
Tal. Os portões de Sesheron resistem por eras imemoriais. E você não passará por eles agora. Retire seus demônios perversos da nossa terra. Estamos do lado da luz. Não permitiremos que chegue ao Monte Ariad. E o que você procura jamais será seu. Basta! Levarei em conta a sua posição por consideração. Parece que seus termos foram recusados. Atreve you and the other purpose of a sacred one.